Pires, então galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo e desta vez trazendo para vocês mais um vídeo da nossa série de Final Fantasy XV. Mas então galera, vamos dar continuidade aqui e bem, vamos pegar aqui os nossos chocobos. Grande e forte Johnny, vocês podem ver que eu não estou no mesmo lugar. Ah não, você é o Johnny. Bem, anyway, vamos chamar aqui Johnny, grande Johnny. Lá está de grande Johnny. Vamos estar aqui, grande Johnny. Já está nível 5, porque eu dei meio que uma grindada nele. E bem, vamos lá para tirar uma foto de um chocobo selvagem. Com o grande Johnny. Johnny Pica de las Galaxas. Vai, corre. Corre, garoto! Grande. Está. Tá. Então eles estão dentro dessa área. Provavelmente mais lá pro meio. Tem uma entrada aqui? Não. Como eu chegaria ali? Talvez por aqui, mas eu não quero ir por ali. Vamos ver. Eu sei que eles estão pra lá. Cara. Tem um caminho. Não tem caminho pra entrar nessa merda. Caralho. Aguenta aí. Tô errado. Como que eu entro nessa caralha? Eu não entro. Porra. Vamos tentar burlar as leis? Não. Ok. Alright. Tá, vamos voltar então. Cara, sério. Que merda. Pera aí, aqui dá pra burlar, hein? Não, porque o jogo é um filho da puta que é uma parede invisível. Olha que lindo. Que magnífico, não? Ele só fala que é ali. Ele não fala como você entra. Ele fala que é ali. É, foda-se, meu irmão. Tá, frio, enfio o dedo no cu e dá uma giradinha. Tá, vamos ver. Onde que eu entro? Não dá pra entrar aqui. Já tô longe pra caralho do lugar. Ah não, olha isso, olha a filha da putagem do jogo, pra variar. Tá, é por aqui que entra então? Se não me engano é aqui que a gente entra no porra do negócio do coisa. Do Behemoth. É, aqui mesmo. Paciência. Ah, vai cagar, velho. Pode ir, trolou, hein, viado. Trolou, hein, irmão. Ali tava filha da puta. Como que eu tiro foto desse câncer? Qual é essa merda? Obrigado. Cerdas de Predax. Então, velho, por que tem uma porra de um chocobo aqui considerando que o nosso não entra? Não faz sentido isso. Mais cerdas de Predax? Mais cerdas de Predax. Ah, você tá trolando, né? Easy. Mais cerdas de Predax, possivelmente, é. Cara, cerdas de Predax, tem uma caralha de cerdas de Predax aqui. Eu só espero que não tenha outro Behemoth ali. Eu espero que não tenha. Ele não tenha, sei lá, tido crias. E se ele teve crias, viado. Ali o Chocobo. Fotografe o Chocobo onde eles vivem. Eles vivem ali, tirar uma foto. Como é que eu tiro foto? É, eu provavelmente não vou poder tirar uma foto até, né? Só chegar no final dessa carolha. Ai ai, bem, anyway, vamos lá. Mais uma aqui, ok. Mais uma cerda de Predax. Daqui a pouco a gente chega na parte da Fog. O que não é muito bom. Só que eu acho que não vai ter Fog, porque o Behemoth não tá mais aqui. Caralho, velho, que bug que tá dando na câmera. Ok, vamos vasculhar. Aqui tem um. Como que eu fotografo? Ah,
caralho, meu irmão, como que eu tiro faço a nerd fotografia? Eu não sei. Como que eu uso? Eu já fotografei? Eu não sei. Ah, tem que chegar perto pra caralho do bicho. Lixo. Caralho, velho. Olha só que bonitinho. Eu salvo. Vamos ver. Salvar, salvei. E aí? Tá, anyway. Falou, irmão. Velho, para, mano. Nossa, mano, isso irrita, velho. O comando, tipo, ele pula em vez de fazer o comando que tá aparecendo na tela. Um monte de vezes acontece isso. Ó, agora a câmera não vira. Caralho. Nossa, mano, tá com uns bugs muito porco, velho. Na moralzinha. Comando não funciona na hora de, do nada, tipo, a câmera buga e não vira. Nossa, viado. Tipo, o jogo tá legal, mas esses bugs tá fudendo, velho. E nem vem querer falar que é coisa do jogo. Não, isso é bug. Se os caras quiseram te falar, ó, tem um comando na tela, mas se apertar X, você pula, tá? Sério, se os caras quiseram fazer isso, mano... Vocês não são muito bom de marketing não, hein, filho? Noção também são bem ruins. É pra cá? Não, não é pra cá. Sai, caralho. Então, vamos lá. Pegar grande Johnny. Não sei se Johnny vai estar esperando-nos na saída. Eu acho que não. Acontece. Aê, Johnny. Grande Johnny. Grande Johnny. Monta esse demônio. Só vamos, clã. Bem, a gente tirou a foto da porcaria do Chocobo Selvagem. Vamos entregar aqui a quest. Pula aí, demônio. Pula aí de novo. Grande Johnny! Peço do Johnny. O tempo de aluguel acabou. Chocobo correu de volta para o pasto. Tchau, Johnny! Ok. Esse maluco tava cheio de informação, viado. Vou comer nada não no momento. Peraí, caça, mas carai. Uma tarefa berremotiana. Talvez se eu pegar de novo, mas só 600 de um não vale a pena não. Deixa eu ver isso aqui. Eu acho que eu vou fazer as caçadas fora do vídeo, mas não é com você que eu tenho que reportar a quest, não, irmão? Ah, é. Aperta X. Eu falei com ele. Que merda. よかった。元気そうだ。写真だけでわかるんだな。私も飼育歴が長いからね。これはお礼としてはなんだが。 Pera, a gente consegue um chocobo nosso? Ok, XPzão. Sempre bom. Sementes de maçã de caralho 4, caroço de ameixa, sementes de pera de mamuca. Só isso? Amorosinha? Ó, que bonitinho! Esses pequenos filhotes de chocobo aí. Que bonitinho! Ah, é aqui... Missões, vamos ver que outras missões a gente tem. O sempre elegante Regalia. Peregrinação, ajudante da professora, sapo vermelho. Onde que fica essa merda? Fica ali, a gente praticamente tem que ir ali pra pegar essa porra aqui. Vamos ver.
Peregrinação é pra lá. Lá pra caralho, do caralho, lá pra casa do caralho. Lá em cima. Tem mais algum ali? Não. Ok. Então vamos fazer ele. Fazer a caça aqui. Vamos de regalia, andar um pouco mais de regalia. 写真だけでわかるもんなんだな。気にするべき。 Que a gente ficou um tempo aí sem andar nosso querido regalia. E de regaliazão aqui, né? Porque faz tempo que a gente não anda aqui com o nosso possante. Então sempre bom, né? Andar com ele e tudo mais. Eu quero fazer uns upgrades nele, mas para fazer os upgrades eu tenho que fazer a quest da Cindy. E talvez eu faça com o decorrer da história. Eu acho que as quests sim eu vou trazer em vídeo, essas subquests. Mas eu acredito que as caças e tudo mais eu não vá trazer em vídeo. Por causa que caça é só ir até o lugar de monstro, matar o monstro e GG easy. Tá ligado? Então eu acho que eu vou ficar fazendo pra farmar Gil e farmar um pouco de XP. Talvez até PA. O que eu consegui foi que toda vez que eu pesco, eu comprei um negócio que toda vez que eu pesco eu ganho PA. Então eu acho que eu vou ficar um bom tempo pescando. Tipo, quando eu aprender melhor sobre as mecânicas e tudo mais, vou passar um bom tempo só pescando pra pegar PA pra poder upar as coisas. Vamos ver, se eu pegar 999 peixes eu consigo muitos PAs. Ok, os sapos ficam lá na casa do caralho. Tá, vamos lá então. Nossa, eles ficam lá embaixo. Vamos acelerar aqui o processo. Ele não vai muito longe, tá ligado? Bem louco. Eita, demônio! Caralho, meu irmão, bicho nível 27, você tá louco? Caralho! Olha aquelas porra! Lá no lago. Eu lembro desses bichos, velho. Caralho, é aqui que o carro quebra, não é? É por aqui. Que nível será que são esses bichos? É! Mano, aqui os bichos é muito high elo, tá certo. High level, mano. Caralho. E ali vai ter os filha da putinha. Mano, esses bichos, olha o tamanho desses demônios, velho. Aí tem outro do sapão. Sapão boladão. Oh, velho, esse bicho nível 20 e pouco, tá ligado? Ai, viado, nem tô te atacando, caralho. Nem matei sua família ainda. Minério de pedra preta. Minério de pedra azul e minério de pedra azul. Ok. São esses daqui? Eu duvido que sejam. Capture sapos vermelhos. Esses daqui são garulas. Garula level 10. Garula, se for pra pegar garula, eu consigo. Fácil, tá ligado? Pra bater neles. Pula! Obrigado. Ah, eu tenho que pegar 5 desses. Caralho. Eu achava que era pra enfrentar monstro, velho. Nossa, cuzão. Bem, pelo menos se eu chegar perto ele vai anunciar. Espero que não tenha nenhum dentro d'água. Sério? Dois. Três? Faltam dois. Será que eles estão nas beiradas mesmo? Eu tenho o sentimento que vai ter algum aqui. Eu tenho o sentimento que eu estava errado. Vamos ver. Ali tem um, não tem? Não. Eu jurava que eu tinha visto um ponto vermelho. Aqui tem um. Falta um fodendo sapo. Caralho. Por favor, não esteja dentro da água, meu querido.
É, eu não consigo mais que isso, então é. Esses pais não estão. Pera. Aqui! Peguei todos esses filhos da putinha. Peguei! Demônio! Seu lixo! Olha que cena boa pra pegar um thumbnail, tá ligado? Bem, bem. Bem erótica. Tá, cadê o. Nossa, eles estão lá na puta que pariu, viado. Caralho, podiam ter descido mais perto, né, os seus filha da puta. Torcer pro sapão não tá aqui, né? Ah, não tá não. Bem, vamos vir aqui pegar aquela folha, aquela erva. Ai, Jesus, cadê o bicho? Cadê? Cadê? Cara, eu não tô vendo na mão. Ah, tá. Ok, agora eu tô vendo. Ok, corre. Não, velho, corre. Vamos voltar aqui pegar fruta. Ah, não, ele tá atento a nós. Então é, bora só, vazar. Tá zoando. Ah, eles? Vai, caralho! Ok. Não, velho! Eu tô apertando o triângulo faz meia hora, não era pra ir por aí! Ajuda aqui, ô caralho! Seu carrolho! いい流れだ。お互いに。さっきどうする。グラディオ、しまった。てや。いや、ナイスグラディオ。どうも。調子いいじゃねえか。まあな。イギリス、任せろ。 Olha isso, velho. Olha isso. Ah, não. Mano, eu não consigo abaixar. Como que eles estão acertando? Sai daqui, caralho. Esse maluco consegue lidar com um desses filhos da puta, velho. Nossa, eu caguei o pronto. Foi sem querer. Eu não vi que ele tava zoadinho. Nossa, caguei o pronto, viado. Foi mal, irmão. Juro que não foi por querer. Na moral, bora voltar pro Regalia e reportar a missão pra mina. E sei lá, tá ligado? Ainda tem outras missões, talvez eu vá ver o que, o Dino quer, né? Eu não lembro o que, o Dino queria na missão dele. Blá blá blá, sugere que o príncipe visite, visite para uma conversa amigável. Ok, vamos dar uma olhada na do Dino logo em seguida. Porque daí eu já aproveito, talvez no próximo vídeo eu faça a da Cindy. Se eu sair, já todo mundo já sai, então é easy. Então quem sabe eu já consiga aí fazer a da Cindy logo em seguida. Depende do tempo, né? Eu acho que se for pra ir pra reportar e depois fazer a do maluco, eu acho que demora pra caralho. Uma pessoa ali. Ah, não, uma placa. Nossa, mano, já até gelei, tá ligado? Nada pra atropelar a gente, ok. Tá, vamos continuar aqui, né? Ignis, yane, yane! Oh, chotto mate. Vamos entregar, então, pra professora Sânia os sapinhos. Se bem que é logo ali que a gente volta. Eu não sei. Eu não sei, sinceramente falando, se vai demorar ou se não vai. Eu ainda tô bem perdido em relação a mapa e tempo. Então, é um pouco complicado pra mim falar.
que ela tá ali no cantinho, como sempre. Eu não vou reabastecer ele ainda, porque não é necessário. É, pra você ver, viado. Acho que eu vou pelo menos comprar uma arma pra cada slot do Noctis. Uma arma boa pra cada slot do Noctis. Vamos falar aqui com ela. Leto Frog! Arigato! Kore de kenkyu ga hakadori yo. Kenkyu? Yore ga nobitari jimen yuretari. Nanka saikin okashii koto bakka de sho? Seikai no ihen, kenkyu shitai anken fue makutten da yo ne. Onde kaeru? Oh, Leto Frog ga arawareta no wa saikin. Hei no ryuu wa mada wakannai. Dakara kenkyu. Moshikashitara chiisana kaeru ga seikai no nazo o nigichatteru kamo yo. Mano, o Noctis tá querendo no banheiro. Olha, para de andar. Ok. Cara, 3k de XP, viado. Caralho. Pingente de estrela. Tá, vamos então. Missões marcar. Não, marcado Dino aqui. Que é a próxima que eu quero fazer e tá. 5 km longe daqui. Vamos lá. Cada missão. Aspirante artesão. Vamos. Nossa, fast travel, que delícia. Só por 10G. Fast travel. O anel dos Lushi. Contendo as almas dos antigos reis de Lushi, o anel permite que seu usuário canalize o poder do cristal. Mas consome sua vida em troca. Caralho. Tipo, a gente acabou de receber um pequeno spoiler da história, mas... Tudo bem, né? Se tá aí, significa que talvez não tenha tanta importância, tipo, fudida, tá ligado? Meu Deus. Mas sei lá, né? Vai que... Cara, 3k de XP por pegar 5 sapos, velho. Que missão worth, na moral. Talvez eu fique. Eu complete primeiro as missões da. Primeira parte, né? Da parte da Capital Imperial. Antes de fazer as caçadas, né? Não é as missões, é as caçadas. De Duskai. Aqui é bom, porque aqui a gente tem, tipo, lugarzinho ali de pesca. Se eu não me engano, aqui vende coisa pra gente comprar. De pesca, não vende? Deixa eu ver. Não. Ué, a fera. Ô, oh, que da hora, viado. Olha aí, rapaz. Quem sabe quando tiver uns dinheiro de sobra aí. Cagando dinheiro lá, eu faço as porra tudo. Pô, seria mó da hora se tivesse, tipo... uns eventos aleatórios, tipo, negado atacando. Daí você tivesse que correr pra cidade pra salvar. Seria da hora, né? Porque, tipo, eu não vi nenhum guarda desde que eu cheguei nesse cais, tá ligado? Que é um pouco estranho, porque a gente tá num mundo à solta com monstros pra tudo quanto é lado. Talvez os monstros tenham, entre aspas, medo igual os animais de seres humanos. Nossa, tá bem mais lotado que da última vez que eu vim, caralho. Vamos falar com o grande Dino aí, a mulher da comida dos gatitos. Grande mulher da comida do gatito. Gatita, né? Porque é uma fêmea. Mas anyway. Não que eu esteja ligando, vamos falar aqui com o grande Dino. おじ、元気そうじゃん。マナ、船ごめん。オートの事件あっただろ?多分裏でも用意無理っぽくて。いいよ別に。あ、で、今さ、新聞記者だけじゃやってけないから、アクセサリー製作力入れてんだ。うん。でさ、今って暇?なんで?報酬はアクセサリー。 Barabim, barabim, barabum. Fale com o Dino, vá para a área especificada. Ah, ok, é muito longe? É longe pra caralho. Que eu vou fazer? Eu acho que eu vou dormir aqui. Tentar dormir aqui, vamos ver quanto que custa. Uma noitada. Cara, nem fudendo, viado. Mas nem fudendo.
10 conto pra dormir aqui. Nossa, eu durmo na areia, na moral. Eu durmo na areia. Por 10 conto, viado do céu, cê é louco. Eu tô querendo dormir, não comer um puteiro inteiro, filha da puta. Ai, vamos ver, vamos abrir o mapa pra dar uma noção. Caralho, lá na casa do caralho mesmo. Ai, que bosta. Hammerhead fica ali. É, talvez eu passe. É, não sei o que eu vou fazer ainda. Tenho que pensar. Vamos ver. Ah, ali tem um trailer. Nice, garoto, tem um trailer ali. Então o que eu vou fazer? Eu vou... Na verdade eu vou deixar o carro aqui no próximo vídeo. Já vou voltar com o grande Johnny. Que é o Johnny, né, viado? Johnny é pica, né, mano? Não é Johnny, é Juninho. Juninho, porra. Nossa, Johnny. Nossa, desculpa, Juninho. Meu Deus. Eu estava falando o nome dele para norte-americanos. Mas anyway. Vou estar parando o vídeo por aqui então, galera. Então se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito. E uma coisa que eu tenho pra falar pra todo mundo aqui, antes de prosseguir a história, eu vou dar uma limpada aí nas missões secundárias e tudo mais. Porque eu acabei deixando muita missão acumular. Então provavelmente os próximos vídeos, uns três contando com esse, sejam só de missão secundária, talvez até mesmo mais. Mas anyway. Então é isso aí então, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente aí embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou, o que você não gostou para poder estar melhorando para os próximos. E se inscreva no canal, galera, tá dando aquela força para mim. E estarei recebendo as atualizações da sua timeline do YouTube. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui!